A ira do Senhor é terrível e se abaterá sobre toda a terra. Durante séculos e séculos, os três dias de escuridão foram profetizados desde a Bíblia até as revelações feitas por Jesus a santos e santas, beatos e beatas e também veneráveis. Conheça as principais profecias dos três dias de escuridão e como se proteger nesses três dias. Esse livro é um dos livros mais importantes que nós já lançamos. Então reserve o seu exemplar, não fique sem o seu. O link está aqui embaixo na descrição do vídeo. Livro das profecias dos três dias de escuridão. A ira do Senhor é terrível e se abaterá sobre toda a terra. Se as pessoas se arrependessem, se as pessoas buscassem a conversão, se o mundo se voltasse para Deus e não contra Deus, se as pessoas procurassem nosso Senhor com o coração contrito, com certeza tudo seria mudado. Do dia para a noite o Senhor mudaria a destruição do nosso mundo. Mas você vê como não é possível. Você vê que no tempo de Nínive, o rei e os habitantes de Nínive se converteram. Eram 40 dias para eles serem destruídos e eles fizeram jejuns, penitências, se cobriram de cinzas usando sacos. E o resultado de tudo isso foi que o Senhor perdoou os pecados da cidade, que aliás era uma cidade grande. Não se atravessava a cidade a pé num dia só. Mas infelizmente no nosso mundo nós temos o nosso tempo agora, uma mídia que fica insuflando as pessoas a favor do demônio o tempo todo. Nós temos aí nas escolas a cultura satânica entrando pela porta da frente. Enquanto há escolas que se livram de livros católicos e da Sagrada Bíblia, da Santa Escritura, doam para quem quiser levar, jogam fora, põem no lixo, vendem para livros usados, vendem como aí entulho, sei lá, é para ser reciclado. Enquanto nós temos escolas fazendo isso, essas mesmas escolas estão trazendo para dentro das suas bibliotecas literatura satânica, literatura esotérica, outras tantas religiões. Então você vê que é assim, nunca houve realmente direito de religião, não era isso que eles queriam. O que eles queriam era tirar a nossa religião e colocar a deles. A nossa religião continua sendo perseguida. Eram contra a nossa religião o tempo todo. Enquanto eles nos acusavam de sermos intolerantes religiosos, os intolerantes, na verdade, são eles. Eles é que não têm tolerância nenhuma, alguma, com a nossa religião. Porque, claro, desde quando o demônio teria tolerância com as coisas de Deus? É claro que não tem. Isso irrita profundamente. Então ele coloca seus asseclas para acabar com tudo que é de Deus. E vai ficando cada vez mais difícil você encontrar pessoas que se dizem abertamente católicas, inclusive nos meios de trabalho. Às vezes a pessoa fala boca pequena, mas fica meio vexada de falar isso na frente de todo mundo, porque a grande maioria ali posa de não ser cristão, né? Posa de ser outras coisas, outras seitas por aí. Então, meus irmãos e minhas irmãs, a grande questão é essa. Se o mundo se virasse para Deus, se arrependesse, se prostrasse, esse mundo seria realmente, teria misericórdia do Senhor e seria realmente perdoado. Não é o que vai acontecer das Sagradas Escrituras, enfim, todas as profecias reconhecidas pela Santa Igreja dão conta que não é assim que acontece. Então nós vemos aí o mundo caminhando para um despenhadeiro, caminhando para o final. Você vê aí grandes terremotos acontecendo, como aconteceu agora aí na Síria e na Turquia, um monte de vidas perdidas. E nem por isso as pessoas veem sinal do Senhor. Não, elas começam a dizer agora na internet assim: é, a mãe natureza é fogo. Quem somos nós perto da mãe terra? Não somos nada, ela é muito maior do que nós. A gente fica pensando se a pessoa que está falando isso é uma ignorante que não sabe nada, ou se ela sabe muito bem o que ela está falando e só está insuflando ideia errada para os outros, dando uma de boba como quem não quer nada, mas querendo tudo, querendo absolutamente tudo. É papagaio de pirata que repete o que a mídia fala sem nem pensar a respeito, ou é mal intencionado? Qual dos dois? Essa é a questão. Mas eu digo para você que uma pessoa mal intencionada numa situação dessa é uma baita ignorante também, porque se soubesse realmente, tivesse conhecimento do que é o inferno, já teria se convertido, mas
acham que são espertos, acham que a vida é agora, é só essa. E se tiver uma outra vida, a pessoa vai reencarnar ad infinitum, vai ter 1 milhão de chances de errar de novo para vir mais 1 milhão de vezes. A cabeça dessa gente funciona dessa forma. Enquanto nós sabemos que não é nada disso, a vida é uma só, você planta aqui para colher no céu ou no inferno, é um dos dois, dependendo do que você está plantando. Então, pelo menos nós nos convertamos, vamos atrás do Senhor, vamos atrás da misericórdia do Senhor. O Senhor gosta muito da família Sagrada Face, o Senhor ouve as orações da família Sagrada Face, é uma grande prova do amor que Ele tem por nós. Eu digo que a família Sagrada Face é uma das meninas dos olhos de Deus, né? Que ele tem um carinho muito grande por nós. Então, vamos continuar honrando a Deus, vamos continuar nos convertendo, nos arrependendo, pedindo perdão, e se o mundo não reverencia a Deus, se o mundo não adora a Deus, adoremos nós como nós rezamos aqui todo dia, meio-dia. Meu Deus, eu amo, né? E peço-vos perdão pelos que não amam. Então, façamos nós atos de reparação e de amor a nosso Deus, para que Ele veja que realmente nós estamos correspondendo a esse imenso amor e que Ele acertou profundamente quando escolheu cada um de nós da família Sagrada Face. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. A igreja está dividida, é o final dos tempos, o Senhor está voltando. Vem se preparar com a gente na paróquia Sagrada Face Tours, a paróquia espiritual das igrejas domésticas. Não deixe de ser católico, reze em casa para a sua salvação. E vem rezar junto conosco, 18 horas todo dia ao vivo, terço, Santo Terço Mariano. E todo domingo, 9 horas da manhã, temos a comunhão espiritual. Reza com a gente, o endereço nosso está aqui na descrição do vídeo e também aqui na parte de baixo. Vem rezar com a gente! Ajude o nosso canal a continuar no ar, torne-se membro. Aqui embaixo tem um botão, torne-se membro, você escolhe a quantia e nos ajuda mensalmente a continuar no ar. Estamos aí precisando da sua ajuda. Participe, seja membro!